inclusive. É um mistério. A polícia está trabalhando, está todo mundo indo atrás dessa história. Porque um empresário foi assassinado dentro de casa. Atenção! Olha só como é que foi a história. Foram 7 balaços que mataram o Hamilton Luiz Lima Reis. Esse homem tinha 68 anos. Presta atenção. Os PMs que foram até a mansão do empresário, no bairro Santa Felicidade, contaram que a esposa dele e a sogra tiveram que se esconder nos quartos. Os criminosos, pelo que tudo indica, conheciam a casa e teriam planejado a ação. Como é que eles fizeram? Eles pegaram um carro Gol, e jogaram esse carro contra o portão da casa. Arrebentaram o portão da casa. Depois que arrebentaram o portão da casa, tiveram acesso ao terreno. E aí, arrebentaram também uma janela para entrar na casa. Entraram na casa do empresário e foram até o quarto do empresário. Dispararam várias vezes. A família dele se escondeu num outro cômodo da casa e o empresário foi morto. Tem vários detalhes, teria uma carta, em tudo isso a gente vai trazer nessas reportagens que nós vamos trazer a partir de agora. Eu já estou com a nossa, com as duas equipes. Olha aqui, eu falei para você que o carro, um Gol, foi jogado contra o portão da casa do empresário. Vem cá, abre aqui para mim, Embira. Abre aqui, tem aqui, ó, Pedro Talim, tá aqui. Tá vendo ali atrás, ó? Ó o carro aqui, ó. Carro queimado. A Bia tá na polícia, na delegacia, para trazer informações, para ver se a polícia já tem pista de quem foram os criminosos e por que teriam matado este empresário de 68 anos. Deixa eu começar com o Pedro, Bia, eu já vou falar com você para saber da polícia, mas o Pedro está no local, tá vendo ali, ó, o guincho da Polícia Militar tá ali, para levar esse carro. Tudo indica que o carro que foi usado na ação pelos criminosos foi encontrado, esse carro foi queimado. Aproximadamente 3 quilômetros do local da casa do empresário. A 3 quilômetros do local da casa do empresário foi encontrado esse carro. Tá aqui o mapa aqui, ó. Tá aqui o mapa. Tira a tarja para mim, por favor. Isso aí, ó. O local tá ali embaixo, o local do assassinato, que foi na rua Pedro Ferrari, ali, aqui em Santa Felicidade. E o carro foi encontrado 3 quilômetros, aproximadamente, lá na rua Gentil Antunes Branco, no número 183. Região de mata, inclusive. Pedro, o que você já apurou de informações aí? Esse é o carro que foi usado na casa do empresário para arrombar o portão, Pedro? Boa tarde para você. Boa tarde, Jason. Boa tarde a todos que estão nos acompanhando. Tudo indica que sim, é o mesmo modelo e muito próximo do local do crime. Mas a perícia ainda vai ser feita. Fato é que o carro está completamente destruído, por isso a necessidade da perícia. Mas por ser tão próximo do local do crime, esta é a principal suspeita, que os criminosos teriam cometido o crime e depois destruído o carro. Ô Pedro, e nesse momento tem alguém da Polícia Civil também fazendo aí o trabalho de perícia? Está sendo aguardada a chegada da perícia, Jason, e a dúvida até é se essa perícia vai ser de fato feita aqui ou se, como a principal informação é se é o mesmo carro ou não, esta pode ser feita a perícia já no pátio da polícia. Então essa é a grande dúvida, a gente fica aguardando. A própria Polícia Militar, que chegou aqui por volta das 10 horas da manhã e já encontrou o carro frio, está aguardando para ver se a perícia será feita aqui ou já no pátio da polícia. Pedro, deixa eu falar então com a Beatriz Frenner. A Beatriz Frenner está na delegacia que investiga o caso. Bia, a polícia já tem uma ideia da motivação desse crime? A família disse que teria uma carta, enfim. O que você tem de informação a respeito? Boa tarde para você. Oi, Jason, boa tarde para você e para todos. Equipe aqui do Balanço Geral desde ontem à noite, né? Da hora do crime, acompanhando todos esses desdobramentos. E é claro, a gente está agora aqui na Delegacia de Homicídios de Curitiba. Tinha uma coletiva de imprensa marcada para as 11 da manhã, em que a delegada responsável pelo caso, a doutora Magda Hofstadter, conversaria com a imprensa, mas isso foi adiado, foi passado para as 14h, justamente por conta aí desse carro que foi encontrado e também de depoimentos que estão sendo coletados agora aqui na delegacia. Nesse momento, familiares então da vítima, do Hamilton Luiz, estão sendo ouvidos. E a gente tem aí detalhes
de uma perícia que foi feita já no local do crime. Nesse primeiro momento, vamos então entender exatamente o que aconteceu. No momento em que o crime foi registrado, a nossa equipe aqui da RIC TV prontamente foi até o local para entender essas primeiras movimentações. Olha só. Dois homens encapuzados invadiram a mansão no bairro Santa Felicidade, em Curitiba. O dono do imóvel, de 68 anos, foi assassinado a tiros. As imagens de câmeras de segurança da mansão mostraram que os autores jogaram um veículo Gol de cor prata contra o portão. Com o caminho livre, eles foram até o piso superior e surpreenderam o empresário com pelo menos 7 tiros. 3 atingiram a cabeça do empresário. Aterrorizados, familiares de Hamilton Luiz Lima Reis se esconderam em um dos quartos. 2 pessoas que se trancaram num quarto ali conseguiram se evadir ali dos autores, né? A polícia tenta descobrir o que motivou a morte do empresário. Familiares disseram que ele tinha uma ação na justiça e isto teria gerado alguns problemas nos últimos meses. O que os policiais desconfiam é que os assassinos conheciam bem a mansão. Não tiveram problemas ao se locomover no interior do imóvel, né? Então houve um estudo anterior à execução da ação. Depois de derrubarem o portão com o automóvel em marcha ré, os autores quebraram o vidro de uma janela. Marcas de sangue foram encontradas e podem ser dos criminosos. A perícia foi chamada e os vestígios poderão ajudar a divisão de homicídios e proteção à pessoa na investigação do caso. A família comentou com a polícia que o empresário atuava no ramo industrial. Sonhos aí? Segundo o que a gente ficou sabendo, né, Bia? Segundo o que nós ficamos sabendo, uma vizinha teria conversado com a sogra do empresário morto. O que, que ela teria dito, Bia? Jason, hoje pela manhã, eu e o repórter Luciano Chinasso também estivemos lá no local para apurar, né, como que é esse dia seguinte a um crime como esse. Nós encontramos na casa um segurança, o caseiro também lá no local, eles ainda cuidando ali do ambiente, porque o portão ainda estava danificado, a casa estava vulnerável no ponto de vista aí da segurança. E nós também encontramos uma vizinha. Ela conhece a família já há pelo menos 20 anos. A dona Sônia Terezinha também contou pra gente que trabalhou na casa dessa família. Ela trabalhou diretamente lá cozinhando, fazendo serviços gerais. Inclusive, conhecia muito bem o Hamilton Luiz, que é essa vítima fatal, esse empresário que foi morto por esses 2 suspeitos. A Sônia Terezinha contou pra gente como era esse convívio, ela era muito próxima dele e também explicou como que foi essa movimentação. Ela, inclusive, saiu para fora da casa dela quando viu aquela loucura toda de polícia numa rua que é muito tranquila, é uma rua que tem fim, inclusive, então todo mundo se conhece, são poucos moradores. E aí a sogra do Hamilton foi até a casa da Sônia Terezinha, dessa vizinha, para tentar se proteger, para tentar se acalmar. E aí elas conversaram e a vizinha contou para a gente tudo o que foi relatado por essa testemunha que estava dentro da casa no momento em que tudo aconteceu. Olha só o que a vizinha contou para a gente. Falou que se assustou do barulho, né? Que ela, todo mundo se assustou do barulho e saiu da cozinha, estavam na cozinha, saíram da cozinha. E daí, quando saíram da cozinha, que deu o barulho, já se depenou com o homem, né? E daí ela subiu lá em cima, correndo, para ver se fechava a porta, que tem a porta da divisa ali. O cara empurrou a porta, empurrou ela e entrou no quarto. E o Reis disse que estava vindo do quarto, porque escutou o barulho, né? Foi aonde que aconteceu. É o Reis, como ela se refere, é o Hamilton, era a forma como ele era conhecido ali pelos vizinhos, porque é o último sobrenome dele. Então, para deixar esse ponto também bem esclarecido, o que a vizinha acabou de contar foi o que a sogra do Reis relatou para ela no momento ali, momentos após esse crime ter acontecido. Nós estamos na Delegacia de Homicídios, acompanhando todos os detalhes por parte dessa investigação também. Tivemos acesso ao boletim de ocorrências e nesse boletim de ocorrências encontra-se lá a informação de que a Polícia Civil, numa primeira perícia dentro dessa casa, encontrou uma carta que foi escrita à mão
e essa letra poderia ser a letra do Hamilton Reis, relatando problemas envolvendo uma negociação com os sócios dele. A família relatou que ele era empresário no ramo de importação, então tem aí uma linha de investigação de acordo com essa carta que foi encontrada. É claro que isso tudo vai ser confirmado quando a gente tiver acesso aí às primeiras informações oficiais repassadas pela delegada responsável pelo caso, mas tem uma carta aí que foi encontrada dentro da casa sim, Jason. Nós vamos juntos até as 14h30 e continuamos em cima desse caso. Doutora Márcia Marcondes, não levaram nada da casa, característica, perfil de quem entrou para executar mesmo o empresário, né? Efetivamente, executar só ele, ou seja, bastante direcionado. E chama atenção o fato dessas pessoas não terem dificuldade tanto para entrar na casa, ou seja, com o mecanismo de arrombamento, como uma forma de circular da casa, ou seja, pessoas que ou tinham muita informação a respeito da casa ou já estiveram lá, o que não é impossível, né? E porque dá uma ideia de muita pessoalidade, né? Ou seja, eles afastam as mulheres, atiram na vítima e muitos dos tiros na cabeça também. Como delegada de polícia, por onde começar essa investigação? Bom, essa carta pode conter alguma informação sobre ameaças, né? Que ele tenha sofrido, isso seria importante. Agora, claro, a investigação do homicídio sempre começa com a vítima. Quem teria interesse e quem ganha com a morte dele? Muito bem, deixa eu voltar agora, doutora Márcia, a falar com o Pedro Talim, que está no local onde foi encontrado o carro que teria sido usado para arrebentar o portão, para estourar o portão da casa. Esse carro foi encontrado queimado, aproximadamente 3 quilômetros da casa. Muito obrigado pela sua audiência. Você que está chegando agora, você que está ligando aqui no Balanço Geral, esse é o assunto que nós estamos trazendo para você aqui, que está dando o que falar nesta quinta-feira. Pedro, a perícia da Polícia Civil já está aí, já chegou para fazer a perícia, ou vão levar o carro daí? O que foi decidido? Já se sabe ou não? Está sendo feita nesse momento, Jason, então a Polícia Civil já está no local também para tentar encontrar algo no carro que identifique, comprove que ele de fato é o veículo utilizado pelos suspeitos no crime. Até agora, só o modelo é o mesmo, mas por conta do fogo ficou completamente destruído. Então essas características estão mais difíceis de serem localizadas. Por exemplo, a placa foi completamente destruída, a parte levada também. Então agora, todo o trabalho da polícia. A polícia militar chegou aqui no local por volta das 10 horas da manhã e já encontrou o carro frio. Então, pode ter acontecido ali no início da manhã até final da madrugada que começou o incêndio, a destruição completa deste veículo. Agora é aguardar a perícia para se ver se vai de fato comprovar que este foi o carro utilizado pelos criminosos, mas a suspeita é essa, porque aqui é muito próximo do local do crime, cerca de 3 quilômetros, e a região é uma região de mata que tem espaço justamente para fuga, para deixar o carro, e vai ser difícil a localização. Então era natural que os criminosos escolhessem essa área. As casas em volta podem ter câmeras de segurança, a polícia também já está atrás disso para tentar localizar então esses criminosos que possivelmente abandonaram o carro e fugiram. Olha, a gente está vendo aqui que esse carro é muito difícil que não seja o carro que foi utilizado para arrebentar o portão da casa do empresário. Nós estamos falando aqui. Você que está chegando agora, muito obrigado pela sua audiência. Você que está ligando agora aqui na RIC TV, nós estamos falando da morte do empresário de 68 anos no Botiatuvim, aqui em Santa Felicidade, do lado aqui, né? Próximo da gente aqui, inclusive, né? Usaram um carro para arrebentar o portão, subiram no andar de cima da casa, uma casa de alto padrão, subiram. Provavelmente as pessoas sabiam onde era o quarto do empresário, foram até lá e executaram com vários tiros. O que que acontece? Depois disso, esse carro foi encontrado queimado. Aqui, nesse ponto, é a casa do empresário. Aí nós fomos buscar aqui no mapa a localização de onde foi encontrado o carro. Aqui, nessa área de mata, como você viu, e o Pedro Talim mostrou pra gente. Isso aqui dá um trajeto de aproximadamente 3 quilômetros. Mas aqui, doutora Márcia, provavelmente, daqui onde deixaram o carro queimando, os bandidos já devem ter fugido pro contorno, porque aqui tem acesso pro contorno, né? Pro contorno norte, é isso, né, Burigo? Uhum. E aí, pro contorno norte. Então, provavelmente, daqui, eles devem ter pego destino aí, a gente não sabe para onde foram, né? Mas ali dá acesso ao contorno norte, seguindo naquela linha. A gente vai trazer mais detalhes para vocês daqui a pouco. A nossa Beatriz e o Pedro Talim continuam trabalhando, apurando esse fato, e já já a gente pode voltar com novas informações desse caso, nesta quinta-feira. Olha, no ganchinho, teve protesto depois da morte de um rapaz após...